aí, povo lindo do meu canal, seja muito bem-vindo a mais um vídeo e a mais um capítulo da sua net novela direto aqui de Braga, em Portugal, o Portugal Diário. Eu me chamo Tim Michael. Eu me chamo Suelen. Brincadeiras à parte, eu me chamo Suelen. E eu me chamo Dayana. Nós estamos aqui no Portugal Diário e também... No Direito na Real. Hoje vamos fazer collab só das meninas. A gente adora. Claro, os meninos hoje estão de lado porque o vídeo é sobre um assunto muito importante. Sim, principalmente para nós mulheres que nos preocupamos tanto com os nossos pequeninos, não é? Exatamente. Isso. Qual é o vídeo de hoje? Hoje nós vamos falar sobre maternidade aqui, como é ser mãe morando longe do país natal. E é isso aí, vamos contar para vocês um pouco da nossa experiência. Eu recebi algumas perguntas aqui pelo Instagram. Exatamente. Vamos... Hoje vai ser com participação especial do Instagram. Isso. Quem não segue, o editor maravilhoso, né? Meu marido vai deixar aqui o arroba dela e o meu, arroba SuxP. E a gente vai falar aí um pouco sobre as perguntas que temos recebido, que ela tem recebido, na verdade, sobre a maternidade aqui em Portugal. Isso. Que a gente, quais são as nossas experiências e vamos contar um pouquinho pra vocês. Bom, vamos começar. Bora lá. Escola, saúde, valeu a pena? Planejamento. Eu acho que a palavra é realmente planejamento, né? É, em relação à saúde aqui em Portugal, eu basicamente tenho um atendimento de um hospital privado do Brasil, só que sendo público. É, eu até hoje eu fiz o acompanhamento meu, do Matheus, do Davi, Renan, tudo pelo público e não tenho do que reclamar. Muito bom. Quando a gente precisou de algum tratamento mais especializado, que o Matheus precisou passar com neurologista, tudo, não tem do que reclamar. Em ponto nenhum. Às vezes a gente paga, esses dias eu paguei R$1,80 para fazer um raio-x no hospital. R$1,80. Fui, fiz no hospital particular e paguei R$1,80 porque eu tinha guia do público. Ah, entendi. É. Com relação à saúde, Natália, ela já está com 3 anos. Antes ela estava fazendo um acompanhamento de 6 em 6 meses com médico de família. Mas agora, como ela completou 3 anos, o acompanhamento vai ser anual. Sim. Só que ela vai no posto de saúde ainda para tomar as vacinas no período marcado. Agora ela só tem vacina para o próximo ano, mas a vacina é feita com a enfermeira. Isso, o Davi ainda está no 6 em 6 meses e quando tem vacina, aí ele faz... Geralmente a gente faz assim, ele passa com a enfermeira, toma a vacina, na sequência passa com a médica, que é quem faz todo o acompanhamento dele, faz todos os exames e tudo, vê ele, tá tudo bem. Pra quem assiste o Direito na Real ou assiste só o Portugal Diário, eu tenho uma filha de 3 anos e Dai tem 2 filhos, um de 1 ano e outro... De 8 anos. De 8 anos, eu sempre acho que é 7, mas já tá com 8. Já tá com 8, já vai fazer 9. A próxima pergunta diz, como foi para fazer amizades aí? Bom, o canal me ajudou bastante a conhecer muitas pessoas, mas a gente vai conhecendo assim, na igreja, na escola, na porta da escola, no prédio, a gente tem que aprender a se abrir mais. Eu era uma pessoa que tinha um pouco de dificuldade de fazer novas amizades. Aqui em Portugal eu aprendi a me comunicar melhor, porque eu precisava, né, disso, eu não tinha meus amigos de infância, eu não tinha as pessoas... Então, como a gente, ninguém vive feliz totalmente sozinho, a gente vai aprendendo a viver diferente para conseguir. Eu acho que foi principalmente o canal que me abriu novas oportunidades de amizade, mas também assim, desde que eu cheguei, eu trabalhava em um café, então eu conheci muita gente de lá e acabei criando alguns laços de amizade. Próxima pergunta. Criança, a partir de quantos anos tem assegurada vaga em escola pública? Assegurado obrigatoriamente a partir de 6 anos, mas a partir dos 3 já se consegue vaga com mais facilidade. A partir dos 3, elas já saem de uma creche e vai para um jardim de infância. No jardim de infância, normalmente se tem vaga. Eu ainda não vi ninguém que chegou aqui com filho a partir de 3 anos e não conseguiu vaga em escola pública. Eu também nunca... Lembrando que a escola pública aqui, ela não é totalmente de graça como no Brasil. Você paga a alimentação por fora, que é aí a partir de 20 euros, né? Desde que você não seja escalão isento. Isso é a questão do escalão na segurança social. Você vai, depende da quantidade de dinheiro que a sua família... Isso, da sua declaração dos recibos e tudo mais. O agregado familiar ganha. Então, se você não for isento, você paga uma taxa pela alimentação da criança. E se quiser que ela fique mais tempo na escola, vai pagar aí uma taxa de ATL, que é atividade de tempo livre. Isso. E isso é dos 3 aos 6. A partir dos 6 é só alimentação. Porque aí já entra naquele horário das 9 às 5
Já é um horário maior. Isso aí, se quiser um ATL, geralmente tem que ser fora da escola, que já não é mais jardim de infância, então a escola funciona mesmo nesse horário. E aí sim, só as vagas são obrigatórias. O estudo passa a ser obrigatório a partir de 6 anos aqui em Portugal. Sim. A próxima pergunta: qual conselho você daria para quem quer se mudar para outro país com filhos? Planejamento, de novo. Principalmente redobrado quando se tem criança. Eu acho que isso é o fundamental, né? É. Você é responsável não só pela sua vida, mas pela vida de outra pessoa e pelo bem-estar de outra pessoa que é incapaz. Então, assim, você tem que ter muita cabeça no lugar, muita mente, não fazer nenhuma besteira. Se planejar tanto em relação ao seu visto, em relação a como você vem, onde você vai morar, ao tipo de escola que o seu filho vai, ao tipo de vizinhança que ele vai ter. Exatamente. Então, assim, tem que ter um planejamento bom. É importante você dar uma estudada no local, saber... Com certeza. Assim, o que que os locais falam sobre aquele lugar onde você está escolhendo morar, para que você não... Porque com criança tudo fica mais complicado. Ninguém vai chegar num país e ficar pulando de galho em galho com uma criança pequena. Você ficou matriculando numa escola, depois tira, vai e põe outra. Não, então o planejamento, com certeza, acho que é o mais importante. Com certeza. Vamos lá. O que é mais difícil estando em outro país sendo mãe? Acho que a ausência da família. Eu acho que essa rede de apoio que a gente não tem aqui. É. Porque no Brasil, quando a gente precisa, por exemplo, o pai e a mãe sair, resolver algum problema, tem a avó ali, tem o avô ali, muitas vezes tem uma tia, um tio, um amigo. E quando você chega num país novo, é você e você. Você. É. Às vezes você conhece alguém, mas alguém que não pode estar ficando aí com seu filho, se, num caso de uma necessidade, num caso de precisar. Então, eu acho que assim que acontece a mudança, é a rede de apoio que faz um pouquinho de que falta. Que a gente perde, que aí acaba sendo assim, você a rede de apoio do seu marido sua rede, assim, e fica você, vocês dois pra tudo. Então, acaba que às vezes é um pouco mais estressante, acaba não, é um pouco mais estressante, mas é. A responsabilidade é muito mais em cima de você. É importante saber disso, ter essa consciência que dá certo. Pois é. Como são as escolas? O povo tá preocupado com a educação, olha aí. Gostando de ver. Eu, o Matheus estudou em duas, o Davi tá começando a escolinha agora, e o Matheus estudou em duas escolas. Quando a gente chegou, a gente ficou em Matosinhos. Ele estudou em Matosinhos. E depois lá em Gondomar, né? Em Fanzeres. Eu gosto muito das duas escolas. O Matheus não teve nenhum problema de adaptação. Eu sei que existem outras crianças, existem vários tipos de histórias que crianças têm problema de adaptação. Porque algumas vezes já falaram para mim que aqui não é tão fácil assim. Graças a Deus, eu não tive esse problema. O Matheus se adaptou muito fácil, ele fez amigos muito rápido. Apesar que eu tinha medo porque ele era novo, ele era no, assim, já é maiorzinho e ia entrar na escola. Onde os grupinhos já estão formados e não sei o quê, mas ele não. Ele achou o máximo, ele já começou a falar... Aprender as palavras novas logo na primeira semana e fez amizade e correu tudo bem. Assim, claro que a gente teve que correr um pouco atrás em questão dos estudos, da matéria, ensinado de forma diferente. Mas aí a gente tirou um tempo para isso, focamos nisso e graças a Deus agora ele acompanha normalmente a turma e não sei. Natália, como é mais novinha, ela não teve esse risco porque ela já veio do Brasil e não tinha estudado ainda. Então, a primeira creche que ela passou um mês em Aveiro e foi o primeiro contato que ela teve com a escola, também teve uma adaptação muito fácil. E aqui em Braga, ela só foi para o Colégio CMA, que é o colégio que ela está até hoje. E lá, como tem uma educação cristã, tem uma visão assim, muito parecida com o que a gente acredita, então foi uma coisa muito fácil. As musiquinhas que eles cantavam na escola eram as mesmas que a gente cantava em casa. Tipo, sou uma florzinha de Jesus. Que linda! Então, ela aprendeu assim, muita coisa que a gente já falava em casa, então foi uma adaptação fácil para ela também. Muito bom. Próxima pergunta. Como você faz com pediatra? Na nossa unidade de saúde, os atendimentos são com a enfermeira. Olha, eu sempre que vou na unidade de saúde, tem a enfermeira sim, mas tem também a médica de família. Isso, eu não tenho pediatra. Você tem pediatra para Natália? Não, é médica de família. Isso, a médica também. De família é responsável por toda a família. Isso. Passa pela enfermeira, mas depois que passa pela enfermeira, tem a consulta também com a médica de família, que vê se ela tá bem de saúde, que acompanha o crescimento dela. Se tiver algum problema também, você consegue passar em consulta aberta com a médica de família. Se não for nada muito grave, a ponto de ter que ir para uma urgência. Como Natália tava com otite, eu liguei no SNS e eles marcaram uma consulta de urgência com a minha médica de família. Foi o que eu fiz. Chegando lá, ela me encaminhou para um especialista. Mas se precisar de alguma coisa que ela não faça, ela encaminha para um especialista de graça, com...
o encaminhamento do SNS, né? Sistema Nacional de Saúde. Isso, e se tiver... Para ter um acompanhamento com pediatra especializado mesmo, geralmente é no particular. Tem que ter um seguro-saúde ou pagar as consultas periódicas. O que eu não acho muito necessário. Eu não vi necessidade e não faço isso. Porque a médica de família faz basicamente o que o pediatra faz. Ela fez a enfermeira. E ela conhece o histórico da família toda. Pois é, ela acaba conhecendo o histórico da família toda, então ela fica todo mundo bem. É. Qual o horário da escola para crianças de 3 anos? Aqui na frente, por exemplo, a gente é na frente de uma escola que é para 3 anos. E normalmente, escola pública, o horário é de 9h30 da manhã a 3 horas da tarde. Ah, se você quiser, você pode pagar um ATL, que foi aquilo que a gente já falou, para estender até 5h30. No particular, como é o caso de Natália, o horário dela, ela pode entrar até a partir de 7h45 da manhã, as aulas começam às 9h, mas ela pode entrar a partir de 7h45 e acaba de 5 horas da tarde, mas ela pode ser buscada até 18h45. É parecido lá com onde o Davi tá. A diferença é que o Davi acho que vai até às 7h30, o horário da escolinha. É muito bom. Mas é flexível também. Vamos lá. Como é a adaptação de escolar para crianças? Bom, o do Matheus, ele já começou a ir para a escola normal, não teve um período de adaptação. Claro que a gente conversa com a professora vai passando para a gente os detalhes, tal, como ele é maior, mas ele já foi direto. O Davi, como é bebê, essa semana ele está fazendo adaptação, inclusive, nessa semana. Então, assim, no primeiro dia ele ficou 2 horinhas, 1 hora, eu fiquei aguardando. Se ele começasse a chorar muito, me ligavam, tal, eu buscava ele, para ele não ficar muito assustado. E aí foi alargando esse horário. No dia ele só ficou um pouco para brincar. No dia seguinte ele já almoçou com as crianças. No dia seguinte eu fui buscar ele, depois do almoço ele já tinha dormido. Aí ele ficou para a soneca. E hoje ele vai ficar para a soneca e para o lanche. Que aí, ou seja, ele já tá para ele ir se acostumando. E aí, se qualquer coisa, eu já deixo avisado, se ele não estiver bem, se ele estiver muito choroso, eles me ligam e eu busco ele antes. Aí fica essa adaptação assim, essa semana fica bem mais tranquilo para ele, para que não seja assustador, né? Porque ele nunca foi para a escola. E aí, como ele é um bebezinho aí... É. Mas a questão de adaptação aqui, normalmente, é assim, as pessoas vão aumentando hora por hora, cada dia... que é para a criança ela começar a participar de todas as atividades que as outras já participam, mas que não tem aquele impacto brusco. Porque a criança está ficando com a mãe todos os dias. De repente, ela vai para a escola e fica lá o dia todo. No dia seguinte, ela não fica, né? Exatamente. É um impacto desnecessário. Então, eles se preocupam muito com isso. E a última vai ser justamente sobre o secundário. Os filhos estão no secundário. Ela quer saber como é o processo para entrar na universidade aqui. Bom, eu ainda não, vou ser bem sincera, né, como meus filhos ainda estão um pouco longe, eu sei que as notas dos últimos anos, do ensino médio no Brasil, né, aqui dos últimos anos, eles já são consideradas, eles vão fazendo, depois ele tem uma média final que vai ser utilizada, vai ser a nota final dele, do final, conclusão do ensino médio, e essa nota vai ser utilizada para ele entrar dentro das universidades. Aí funciona que nem no Brasil. A nota maior, são uma quantidade de vagas, e eles fazem um ranking. E aí quem consegue determinar... Eu ainda não sei exatamente qual que é a pontuação para conseguir uma bolsa integral, para conseguir meia bolsa. Sinceramente, eu não sei. Mas eu sei que a diferença do Brasil é que as notas tiradas na escola são as notas que são consideradas para ele ingressar na universidade. Sim, eles fazem não como o Enem, que você para e faz uma prova só. Você pode querer estudar tudo que você devia ter estudado na escola em um ano. Não. Pois é, eles fazem umas provas de acordo com o ensino médio, né? Vão fazendo provas e a pessoa ela pode focar somente naquilo que ela quer. Por exemplo, se a pessoa quer ir para uma área mais tecnológica, ela pode focar em provas que são da matéria tecnológica, porque cada prova tem um peso. É. Na hora de entrar naquele curso. Então, desde que o adolescente ele já saiba o que quer, né? Ele já pode ir focando. Ele já pode ir formando o caminho dele. Exatamente. Ele não precisa, por exemplo, que é uma pessoa que quer fazer direito, ela não precisa focar tanto em estudar física. Ela vai mais para português, para as áreas humanas, porque ela vai já sendo preparada para aquilo.
que ela exatamente. Quer. Exatamente. E muita gente pergunta se a faculdade pública aqui paga, porque no Brasil não. A faculdade pública sim tem propinas, tá? Mas a propina, ela é, não é uma coisa de outro mundo. Normalmente tá aí, eu já vi cursos que pagam 100 por mês, 150 por mês. Ou você pode pagar o semestre inteiro, né? Também vai depender do escalão, também tem aquela questão do escalão, porque tem algumas bolsas. Sim, sim. Então, também vai depender da nota. E eu acho que é isso. Bom, gente, esse é o nosso vídeo. Se vocês ficaram com alguma dúvida, deixa aqui que a gente vai adorar gravar junto de novo. Pois é. É mais uma desculpa pra Dai vir aqui me ver. Isso, é. E eu acho que é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Fiquem todos com Deus. Tenham todos um ótimo dia. E até amanhã. Isso. Não se esqueçam de se inscrever no canal, deixar o curtir. E até mais. Tchauzinho. Beijo.